Minas Gerais lidera a lista dos estados mais procurados para visitação. E Poços de Caldas tem importante contribuição e espera um grande número de turistas para o período de férias. As expectativas são muito boas. A gente está com grande ocupação agora no mês de julho, esses meses de férias, né? E as previsões para os próximos dias também é de capacidade máxima aqui do hotel. Neste mês de férias, a rede hoteleira de Poços está otimista. Para a temporada, foi necessário reforçar a equipe e uma programação especial foi organizada para receber bem os turistas. Além da nossa equipe estar mais capacitada, a gente reforçou o time para melhor atender os turistas. Aqui no hotel também, a gente está fazendo um café da manhã especial todos os dias. A gente, aos finais de semana, vai ter música, a gente tem uma equipe de programação que vai estar animando todos os nossos hóspedes nessas férias de julho. Muito bom, a gente gostou muito da hospedagem, o hotel bem acolhedor, muito bom atendimento do pessoal, bom atendimento de todos e bem próximo de tudo, bem próximo do centro, né, para a gente poder passear, para a gente dar umas voltas, é bem gostoso, a gente está bem satisfeito. Seja em família ou com amigos, Poços está sempre no roteiro dos turistas. A gente gosta muito de vir aqui porque tem bastante pontos turísticos atrativos, principalmente para a família, como família, de vir passear, conhecer a natureza. Nossa, tem muitos lugares para comer. Tem lugares, paisagens lindas, o clima, a temperatura, as pessoas são deliciosas, tem a sauna. É uma cidade muito linda, muito aconchegante o clima, muito agradável, né? A gente que está acostumado mais com calor ali da Bahia. Tô adorando, assim, muito lindo mesmo. Última vez que eu vim em Poços, o teleférico não tava funcionando e a gente ficou sabendo que reformaram, então o primeiro passeio que a gente vai fazer aqui é pegar o teleférico para ver como ele tá reformado, ver o Parque do Cristo também.